Hoje aqui no Roblox eu tô num mapa muito maluco, que é um mapa onde você pode testar e criar clones, cara. Basicamente, nesse mapa é um mapa de teste. Você pode alterar quase tudo que envolve o seu personagem. Você pode alterar a velocidade, o tamanho do pulo que você dá e também o tamanho do seu próprio personagem. Você pode mudar, por exemplo, eu posso colocar uma cabeça maior aqui e aí eu viro um pixel cabeção, cara. Eu posso fazer várias alterações com o meu personagem e também, o mais legal, eu posso criar clones. E hoje eu vou criar clones de vários personagens diferentes, inclusive o personagem da Pig. E antes de a gente começar essa aventura, já deixa aquele like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para receber todas as aventuras novas. Então, bora lá começar essa aventura. Cara, eu pareço que tô normal, né? Mas se me olhar de lado. Agora parece um pixel de papel, cara. Tô muito fino. Que louco, cara. Dá pra gente fazer isso também. Agora é o pixel gordão. Nossa. Cadê? Deixa eu ver se eu aumentar isso daqui também. Não! Caraca! Caramba, o que que eu tô fazendo? Que louco! Dá pra gente fazer isso também, ó. O pixel cabecinha. Não é mais o pixel cabeção. É o pixel. O pixel sem cabeça! Ai, que legal, cara. Dá pra gente fazer o pixel sem cabeça. Ou o pixel cabecinha. Vamos lá. Ah, deixa eu ver. Dá pra fazer um mini pixel também. Vamos fazer o mini pixel. A gente fez aqui um mini pixel. Ah, mas não tem ninguém. Pera, deixa eu mudar a velocidade aqui, porque a gente tá andando muito lerdo, cara. Vamos colocar aqui, ó, uma velocidade maior. Vou colocar 50 de velocidade. Será que melhora? Ah, 50 é pouco. Vamos colocar 1.000! Não, 10 mil. Deixa eu ver. 1 milhão, sei lá, vai. Vamos colocar o máximo que der. Caraca, não tem limite! Não tem limite! Nossa! Pera, 99999. Quebrou. Quebrei o jogo. Tá, 999, eu acho que dá. Tá, 999. Caraca, a gente quebrou o jogo. O jogo bugou e eu não consegui me mexer mais. 99999. Eita! O que que aconteceu? Eu virei tipo um carro. E aí, eu meio que passei numa rampa. E saí voando, mas eu voei muito. Caramba. Nossa, não vai cair? Não quer cair? Jogo? Jogo? Eu quebrei o jogo. Gente, eu quebrei o jogo, eu acho. Acho que eu quebrei o jogo, eu não tô caindo. Eu tô voando ainda. Caraca, eu quebrei o jogo. Vamos clicar em reiniciar aqui então. Vamos reiniciar. Nossa, cara, eu consegui quebrar o jogo aqui, cara. Que louco. Tá, mas beleza. Olha, agora dá pra ver, ó. O pixel. Pera, eu tô com um pixel pequenininho. Olha o tamanho do pixel comparado com o player normal no Roblox. Agora vou virar o pixel CyanHead. Nossa! Caraca, não tá mais pra um pixel da. Nossa, que pixel CyanHead é esse, cara? Ai, ai. Que louco. É muito da hora esse negócio de editar o tamanho, as coisas do avatar aqui. É muito louco fazer isso, cara. É muito legal. Agora é o pixel papel. Tá, vamos resetar tudo aqui. Eu vou deixar só o pixel cabeção. E beleza. Nossa, o pixel cabeção super rápido. Olha como ele anda. Que nem um papa-léguas. Tá, beleza. Agora vamos colocar o normal aqui porque eu vou ativar os noobs. E olha o primeiro personagem que eu coloquei aqui. A Pig, cara. Olha que louco. A Pig agora pode ser um clone. Eu vou aumentar a velocidade de pulo também. Porque a gente tá pulando muito baixo. Vou colocar o dobro aqui, 100. 100 eu acho que tá legal. Vamos colocar 100 na velocidade e 100 no pulo. E olha que legal. Tem uma pig me seguindo. Só que essa pig não. É, dá pra gente colocar mais de um. Dá pra gente colocar. Eu acho que não tem limite desse daqui. Dá pra gente colocar muito. Mas primeiro vamos começar aqui no normal. 10, 10. Vamos colocar 10, vai. Será que aguenta? Ah, meu computador aguenta de boa. Não tá travando, não tem nada explodindo no meu computador aqui. É porque logo, logo, cara, esse negócio pode fazer explodir o seu computador. Eu vou mostrar como. Então, beleza, tá com as pigs aqui e olha o mais legal. Dá pra gente fazer um exército de pigs. Só que um exército de pigs cabeçudas! Olha que legal! É o pixel cabeção e um monte de pig cabeçuda batendo um no outro, olha isso! Nossa, tudo se batendo! Ai, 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 ai! Pera, vamos aumentar a velocidade, porque se a gente aumentar a velocidade de um jeito.
muito rápido. Olha isso! Nossa, eles começam a voar e se bater em todo lugar. Eles nem começam... Eles param de te acompanhar e começam a se bater. Olha que louco. A gente gira, um começa a bater no outro porque a gente tá tudo cabeção aqui, cara. Então, beleza. Vamos aumentar um pouco a cabeça? Nossa, mais cabeção ainda. Nossa, mais cabeção ainda. Nossa, que louco, cara. A gente fez um exército de pig cabeçuda. Mas beleza, tem 10 noobs só aqui, ó. Daqui a pouco eles aparecem aqui. Noobs pig, né? E dá pra gente mudar, cara. Vamos aumentar aqui agora. Vou fazer Sirene Heads. Pig Sirene Heads. Nossa, que louco, cara. Tudo pig esticada. Ai, ai, que louco. Pig de papel. Não, pera. O que eu mudei? Não. Não é esse, não. É esse aqui. É esse. Aí. Vamos resetar tudo. Vamos aumentar. Aqui, aqui, aqui. E aqui a gente diminui. Agora é um exército de pigs de papel. Que louco, cara. Cadê a pig? Os pigs não tá tão rápido que eles não conseguem nem me acompanhar, cara. Olha que louco. Nossa. Vamos passar na rampa com todas as pigs. Vai. Pula na rampa. No! Tchau, pig. Voaram. Foram lá pro fim do mundo. Tá. A gente já tem 10 noobs aqui. Vamos resetar o personagem. Tem 10 noobs aqui. E, cara, dá pra gente colocar mais. Vamos colocar agora 100. 100. 100 pigs clones noobs. Olha isso, cara. Tá criando ali, tá criando cada vez mais. Ainda não criou todas e agora criou. Eu vou diminuir um pouco a velocidade porque tá muito rápido. Não dá nem pra ver as pigs. Então, beleza. Vamos colocar um 300? Não, 200. 200, vai. 200, vai. 200, eu acho que é melhor. Aí. Cadê? Cadê as noobs pigs? Nossa, vou colocar 100, então. Já que tá tão rápido assim. Caraca, olha elas vindo. Olha o exército vindo. E já tá travando, cara. Já tá travando. Começou a travar tudo aqui, cara. Eu falei que o meu computador não ia aguentar esse negócio. Caraca, olha isso. Olha isso, um exército. Dá pra escrever alguma palavra? Dá pra escrever uma palavra, cara. Vamos escrever aqui, ó. P. Pera. Vamos tentar escrever. Caraca, olha isso. Não para de surgir pig ali, ó. Nossa, agora são 100 pigs clones. E elas estão fazendo tudo que eu tô... tudo que eu já fiz, elas estão copiando aqui, ó. Se eu pular, todas elas vão pular. Olha lá. Todas elas pulam se eu pulo. E tem um cara gigante aqui, ó. Tem um cara gigante. Vamos lá. Exército de pigs atacar! Ataque ele! Vamos lá, vamos atacar ele. Nossa, exército de pig pulante. Vai, ataca esse cara. Nossa, o cara tá repelindo todas. Nossa, o que que tá acontecendo? A gente fez o cara sair voando. O cara saiu voando, galerinha. Que louco. Boa, exército de pigs. Vocês fizeram um cara voar para fora do mapa. Beleza, agora vamos colocar mais. Eu não sei. Eu acho que 100 pigs no meu computador não tá aguentando. Imagina... mais que 100. Olha, quando elas começam a se unir, começa a travar. Olha isso, tá travando tudo. Então, o objetivo aqui não é deixar elas se unir. Vamos colocar 0 aqui, só pra destravar tudo aqui. Pronto, 0 e destravou, beleza. Destravou. E agora, vamos lá pro teste de fogo. A gente vai fazer... Ah, é, eu não testei. Vamos colocar 100 pigs aqui. E eu vou colocar elas todas cabeçudas. Não, não é esse. É esse. Todas as 100 pigs cabeçudas. Nossa, caraca, que louco! Caraca, é muita pig cabeçuda. Ai, nossa, eu capotei aqui até. Caramba! Nossa, vamos aumentar a velocidade aqui. Nossa, vai quebrar o jogo. Nossa, vai quebrar o Roblox. Vai quebrar o Roblox. Caraca, olha quanta pig cabeçuda correndo atrás de mim. Caraca, é muita pig cabeçuda. Nossa, tá travando tudo. A gente vai quebrar o jogo. A gente vai... Nossa. Caramba, não. Tira tudo. E agora, pra finalizar com as pigs aqui, eu vou tentar colocar 1000. Vamos tentar colocar 1000 pigs. Eu acho que vai explodir o meu computador. Mas beleza, por enquanto tá de boa. Mas vamos correr. Vamos correr porque, cara, vai criar pig até eu não querer mais. Vai criar muita pig. Mas vai criar muito. Não vai parar de criar pig, cara. Não vai parar de criar pig, não tá parando de criar pig, ó. Tá surgindo, a cada segundo surge mais pigs. E olha isso, a gente pode dar a volta no mapa inteiro com as pigs, provavelmente. Deixa eu testar. Vamos lá, vamos andando, ó. Ó, olha a fileira de pigs. Caraca, tá vindo mais uma fileira de pigs ali. A gente fez uma mega fila de pigs, cara. Eu não posso de jeito nenhum deixar esse negócio se juntar, porque vai explodir o meu computador se elas se juntarem. Olha isso. Se eu deixar essas pigs se juntar, o meu computador vai começar a explodir. Porque olha isso, olha quanta pig. Olha, caraca. É pig infinita aqui, cara. E tá criando mais, ó. Aqui no final, aqui, ó.
tá criando mais pig ainda. Que louco, é muita pig. Vamos lá. Vamos ver agora, vamos ver. Nossa, agora ele nem cria de tanta pig que eu coloquei. Caraca, que legal. Então, esse é o exército de pigs que a gente criou e dá pra gente fazer... Nossa, vamos fazer um exército de pig gigante. Nossa, caraca, olha isso! Uou! E agora dá pra gente também mudar o exército. A gente pode colocar o exército de pig ou, por exemplo, o exército de algum youtuber ou até de pixel. Mas vamos colocar aqui de um amigo nosso, que é o JP, e vamos colocar um exército de 1000 JPs gigantes. Olha que louco! Um exército gigante de JPs. E ai, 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 estão passando em cima de mim! Ai, não! Meus clones estão lutando contra mim aqui. Olha isso, que louco! Dá pra fazer um exército do seu youtuber favorito aí. Dá pra fazer até um exército de pixel. Vamos ver se eu consigo aqui, ó. Vou colocar meu nome aqui. Pixel. Aqui. Vamos colocar meu nome no Roblox. Vamos ver se vai. Aí, foi! Foi! Olha isso! Um exército de pixels também! Cara, é muito legal esse minigame, eu curti pra caramba. Espero que vocês tenham gostado, porque eu dei muita risada com esse minigame. Dá pra gente fazer um exército de pixels cabeções, olha isso! Um exército de cabeções pixel! Ah, vamos lá, vamos dominar o mundo! Pera, mas tem que mudar, né? Não pode ser o cabeção pixel, não pode ser um cabeção pixel. Tem que ser um exército de cabeções, deixa eu ver... Aqui! McFly! Um exército de cabeções, McFly! Agora sim! Eu sou o cabeção mestre e os cabeções McFly estão vindo atrás. Caraca, que legal! Então, se vocês gostaram dessa aventura, deixa o like. Se vocês derem risada, comenta aí embaixo. E se inscreve no canal e ativa o sininho. Olha o cara sem cabeça aqui! Que medo! Ai, ai, vamos dominar, vamos destruir ele! Destrói esse monstro aqui! Tchai, sai daqui! Exército de McFly, atacar! Que louco, olha esses travaram, os cabeções travaram aqui, não consigo passar. Caraca, que engraçado. Tchau.